Olá, galera do Colossão! Tudo bem com vocês? Titio Léo está bem. Galera, aonde eu estou? Sim, nesse no evento do lançamento do Essencial The King of Fighters. Vamos lá, galera, vai ter o campeonato de The King of Fighters, vai ter o desfile cosplay, entrega dos livros, vai ter alguns youtubers aqui também, galera. Galera, espero que você goste, mas antes de eu começar a mostrar o evento, já sabe, inscreva-se no canal, dê um joinha no vídeo, comentem, compartilhe. Vamos fazer esse vídeo e o canal bombar? O Yoro vai pra cima, mas a Cris é ágil, a Cris tá aqui, vai fazer a diferença, quer fazer a galera voar com muito som, passa pra ti, a Cris estoura, a Cris erra nas costas, o Yoro joga no chão, a galera vai à loucura, eu quero ser a Cris pra ver se eu e aí, ui! Vamos procurar ser rápido porque a gente tem que terminar o torneio ainda, tem muita gente que tem que pegar livro. Em primeiro lugar, em nome da equipe, eu queria agradecer a presença de todo mundo. Muita gente colaborou na montagem do evento, o pessoal aqui que ofertou o espaço para a gente montar o evento, vários parceiros que estão com a gente aqui, tanto com lojas de baixo, que patrocinaram, que proporcionaram o evento de hoje. Eu não tenho muito o que falar de KOF, nunca joguei KOF, não é o meu jogo, mas temos uma equipe aí que entende tudo disso. Eu tenho que só agradecer em nome da equipe a viabilidade, graças a vocês, ao apoio no Catarse, a pré-venda, a divulgação, que todo mundo sempre faz com a gente, o carinho que o pessoal tem com a Warpzone, que representa a comunidade de retro gamers. Então, eu saio daqui, vou me juntar a vocês, o Kleber continua com o pessoal aqui, eu vou passar o microfone para o Rafa, para o Denis. Obrigado a todo mundo. Já ganhou! Durante o processo de pesquisa do livro, qual foi a maior dificuldade que vocês encontraram? Tá, eu acho que então eu vou responder pelo time, tá? A maior dificuldade pra gente foi encontrar o pessoal que trabalhou na SNK do Brasil, tá? Porque essas pessoas sumiram. É assim, a gente tem uma grande dificuldade de encontrar a galera que atuou nessas empresas nos anos 90, porque muitos não trabalham mais na área e eles, cara, isso acontece muito, eles não acham a própria história importante. Todos que a gente entrevista, eles começam praticamente com a mesma frase: nossa, mas alguém se importa com isso? Eles falam isso. Então tem uma dificuldade muito grande de encontrar. A gente teve problema no prazo, definição de tamanho, porque a gente quer escrever mais do que cabe, né? Mas no geral é encontrar pessoas dessa área. Tá bom? Então agora, pessoal, a gente encerra com o desfile dos cosplayers.
Fala galera do Colossão, tudo bem com vocês? Olha quem tá aqui do meu lado, ele, Diego Ramírez, o colecionador. Ah, perfeito! Solta sua velha frase. Mega Drive, o passado é agora. Diego, o que tá achando aqui do evento, do lançamento do livro? The King of Fighters Essencial 2018. Eu posso sentir isso, cara. Mano, a galera tá vibrando muito aí no lançamento. Esse segundo grande lançamento da Warzone aí. O primeiro foi o Mega Drive definitivo, agora The King of Fighters Essencial. Né? Os próximos aí pode ser o Street Fighter, né? Sim, Street Fighter Essencial. Galera tá animada aí, o pessoal jogando. É o alemão ex-carente, matador de veterano. Tomou um couro no The King. E vamos pra final do Tekken Fighters aí. Vamos, será que o Patrão estará na final? Rapaz, ele é uma forte opção, hein? Todos os torneios ele ganha, né? Não sei, tô calmo, né? Quem sabe? E aí, você viu que lá em cima comentaram que talvez o próximo livro de console será do Super Nintendo. É, então, o Super Nintendo definitivo, né? É, por enquanto é um sonho, né? Vai se tornar uma realidade muito em breve. É um que eu pretendo adquirir também pra coleção. Ah, sim. Eu também, somos dois. O pessoal dois. Fala assim, ah, o cara anda com os Mega Drive no braço, o cara é ceguista. Eu não sou ceguista, eu tenho um bom gosto. É diferente, né? Olha, se vocês pararem pra analisar, nós estamos representando a briga dos anos 90. Nintendo e Sega. Alguém tem que ter bom gosto aqui. É. E acho que amo, porque a gente jogou um pouquinho de tudo. Não, joga tudo, né? Porque, ó, meu primeiro videogame foi o Mega Drive. E o meu primeiro foi o Super. Então, aí. Então, galera, uma mensagem pra galera do Colossão. Bom, galerinha aí, né, tamo junto. The King of Fighters Essencial. É, videogame é pra isso, encontro retro gamer é isso. A gente tem que procurar se amar mais, brincar mais, zoar mais. Porque o videogame, a proposta do videogame é essa: é fazer a gente se unir, né, não afastar as pessoas, né? E fica aí um abraço do colecionador aí pra todo mundo. É lindo isso, velho! Daqui a pouco voltamos, galera! Olha que eu encontrei aqui o Cristiano. Ele é o criador do jogo Leiria. Falei correto? E aí, galera, beleza? Isso aí mesmo. Falou certo agora, viu? Não é muito difícil não, né? Não, eu espero que não, galera. Cristiano, fale um pouco sobre o seu projeto para esse jogo do Mega Drive. É, então, o Leiria, ele é um RPG 2D de turno exclusivo pro Mega Drive, né? Eu tô programando ele aí tem mais ou menos uns 3 a 4 meses, né? Eu tô até com um protótipo dele aqui. Lembrando que é um protótipo. Você vai ter aqui a capinha com a fita. Vou tirar aqui. Certo? E ele, então, no caso ele é um RPG, né? Pra Mega Drive. E ele é exclusivo pra Mega Drive, né? Não é pra PC, não é pra Steam, não é pro PlayStation 4. É exclusivo pra Mega Drive. E nesse jogo a gente... Eu, né, no caso eu e o restante da equipe, a gente está tirando o máximo possível do Mega Drive. Tanto que no começo a abertura dele é uma abertura cantada, né? Tem um rapaz, amigo meu, né, da banda All Post Cards, que ele canta uma música cantada, né? Então você ouve toda a voz da música. Coisa que normalmente você não vê em jogos de 16 bits, certo? E também a gente está tirando bastante cores em alguns momentos do jogo. Chega a ter 256 cores na tela, né? Não é comum. Só para você ter ideia, a Sonic ele chega ali em 30 a 40. E Sonic é bem colorido, né? Sim, é muito colorido. Imagina. Questão sonora também, toda essa parte. Aí para estar tá podendo viabilizar uma versão em cartucho, né? Que eu vivi essa época, né? Eu acho muito nostálgico a gente ter assim... A edição com capinha, com cartucho, com manual, né? A gente tá fazendo uma campanha no Catarse, né? E aí lá tem vários brindes, várias metas também. Eu coloquei algumas metas estendidas, né? Se, por exemplo, chegar a tantos por cento, a gente tem lá uma versão pra Dreamcast, né? A gente tem um manual lá também. Eu tô querendo fazer um manual de 100 páginas, um manual. É um senhor manual, né? Sim, tem. Mente seu amigo meu já é um não livro. É...
não é um manual, é um livro, né? Então, esse é o projeto aí, né? Sobre a história, né? A história, acho que na camisa fica melhor, né? Esse carinha do meio, o Vitor, né? Ele acha uma fita, né? E quando ele chega em casa, que ele testa essa fita, ele vai parar em um outro mundo, que é um mundo de fantasia medieval. Aí lá ele conhece essas duas meninas aqui, certo? E aí ele vive altas aventuras pra tentar voltar pra casa. Essa aí é a premissa básica aí do jogo, certo? Aqui o caso Victor, a Leira, né, que dá nome ao jogo, que é essa aqui do lado, e a Carol, que é essa outra aqui. O jogo ele usa bastante, né, gira em português, diálogos em português, essa personagem aqui fala mesmo, né, a saideira, a serva, pode ir pá, né, nós vai, nós vem, só um pouquinho que nós já vai, né. E, bem, é isso aí, a premissa básica. É, entendi. Então, o jogo, ele é baseado no mangá, mas a linguagem é totalmente brasileira. É totalmente brasileira, né? E, no caso, eu mesmo que fiz os personagens, eu mesmo que desenhei eles. Né? Então, ele é todo brasileiro. Não tem ninguém da equipe que é internacional. Muito bem. Galera, então, o Cristiano está precisando de ajuda para continuar com o projeto. Aqui no link da descrição do vídeo, terá o link do Catarse para você contribuir para ele continuar com esse projeto. Galera que é do Retro Game, que gosta de Retro Game, beleza? Cristiano, algum recadinho para a galera do Colossão? É, eu queria agradecer, né, a oportunidade, agradecer a você e a todo mundo que assistiu o vídeo aí, ó, muito obrigado. Se vocês puderem, tá dando uma olhadinha lá no Catarse, ver se vocês gostam. Ou então, se pelo menos compartilhar já ajuda muito, ok? Muito obrigado, gente. Eu que agradeço, Cristiano. Muito obrigado, cara. Fala galera do Conoção, tudo bem com vocês? Tô aqui com ele, o Kleber da Warp Zone. E aí Kleber, como tá achando aqui o lançamento do livro? Qual foi sua expectativa aqui? O que tá achando dessa galera toda aqui? Cara, tá fantástico, superou todas as nossas expectativas, a galera vem em peso, o pessoal participando do campeonato, a gente teve a coletiva de imprensa, desde manhã essa fila aqui pra retirada do livro não para, então tá muito legal, a gente tá super satisfeito e melhor ainda, a galera que vem retirar o livro dá um feedback super positivo, a gente tem ficado muito feliz com a repercussão, a pessoa pega, folheia, gosta muito, agradece a gente, cara, isso não tem preço, tá muito legal o evento. Bom, lá na coletiva você falou que o próximo livro será o Street Fighter, e aí, já começou as pesquisas, como que tá o processo desse livro? Ó, o processo tá bem adiantado, a gente já tem páginas diagramadas que a gente mandou pra Capcom para eles validarem e aprovarem o trabalho. Assim que isso for feito, a gente já abre o processo lá no Catarse pro financiamento coletivo, né? E vamos correr contra o tempo, é muita coisa, a história da Capcom no Brasil é muito rica e a gente vai cobrir tudo que a galera merece saber e que merece ser formalizado aí na nossa história do videogame. Galera, se você quer conhecer mais sobre a Warp Zone, tem o canal Warp Zone aqui no YouTube e tem a página do Warp Zone, todos os links estarão aqui na descrição, beleza galera? Quer mandar algum recado, Kleber? Bom, o recado que eu quero mandar é que pro teu público, quem não conhece o Warp Zone, procure a gente tá no YouTube, no Facebook, a gente tem o nosso site warpzone.me com toda a nossa coleção e agradecer aí por estarem acolhendo a gente no teu canal também. Muito obrigado pelo espaço de divulgação. Eu que agradeço por você estar participando. Muito obrigado, Kleber. Valeu, galera. Então, galera, esse foi o evento do lançamento do essencial The King of Fighters pela Warp Zone. Espero que tenham gostado desse vídeo, galera. Galera, você já sabe, o canal tá com a campanha de 10 mil inscritos.
Vamos ajudar aí, e já sabe como, inscrevendo-se no canal. Dê um joinha no vídeo, comentem, compartilhe. Vamos fazer esse vídeo e o canal bombar? Lembrando, galera, assim que eu atingir 10 mil inscritos, vou sortear um kit. O kit está sendo montado, logo logo vou apresentar. Beleza, galera? Galera, até o próximo Colossão. Tchau!